E aí, pessoal, bom dia. Começar mais um pocinho aqui, aqui dentro da cidade, loteamento Buriti, lado do Parque Ambiental. Expectativa aqui de furar uns 40 metros, 52 metros, pegar a rocha aí pelos seus 20 metros. Vamos ver, vamos começar a brincadeira. Já deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito e curte aí para dar uma ajudinha pra gente. Vambora! Metros furados, vamos botar mais uma haste, vamos para 8. Jogando agora, terceira haste para 12 metros. Vê se agora nós achamos rocha. Por enquanto, só lama. Nada de rocha.
Encontramos rocha com 24 metros, 22 metros, perfuramos até os 24 para fazer o cravamento do tubo. É, agora vamos retirar a ferramenta, pegar uma boia ali para a gente começar a descer o revestimento. Vambora! Colocar a última barra de tubo, a mangueirinha faz a graça de estourar. Galera fazendo a troca. Vamos seguir. Começando a perfuração agora, finalizar a barra aqui de 44, de 24 metros, na verdade. Agora para 28.
28, finalizado. Água que é bonada, poeira. Próximo. É, já vamos indo pros 32. Por enquanto, água nada. Final dos 32 metros, pegou uma aguinha. Bem pouquinho, mas é alguma coisa. Haste para 36 metros. Vamos lá. Vamos ali para os 48. E água que é bom, só um pouquinho. Se estiver dando aí uns 500 litros por hora, é muito. Finalizando agora 52 metros, vazão do poço deve dar aí no máximo 500 litros por hora, muito pouco ainda. É, vamos indo para 56 agora, o patrão mandou furar, o pessoal tá ajeitando ali para ver se a gente consegue medir a vazão do poço, mas a água tá pouca ainda. Indo para 60 metros. O dia tá quase acabando. Nada de água. Finalizando 64, finalizando o dia também. Hoje vamos parar, amanhã cedo estamos de volta. Porque água nada ainda. Bom dia, bom dia. Vamos voltar para a labuta, ver se nós encontra água, né? Bora. Vamos indo aqui, 68. Água bem pouca ainda. Setenta e dois. Água nada ainda.
aí, pessoal, obra finalizada, graças a Deus. Vazão muito pouca, 84 metros e só deu 150 litros por hora. Não vale a pena nem montar a bomba. Vamos ver o que o cliente decide. Vai tentar fazer um semi-artesiano aqui. Se não der vazão, aí a gente volta aqui e leva esse trem para 150, 200 metros, se precisar. Bora. Valeu.